Deixa eu só marcar esse tempo aqui. Bom, gráfica literata, quando surgiu esse nome, meio a muitos outros, a gente foi buscar um pouco a acepção da palavra de literata, né, ou de uma natureza literata, ou daquele que tem, né, o domínio sobre o contexto da literatura, e a gente começou a perceber que isso não tinha muito que ver com o nosso processo, não, porque o Marconi se forma em Belas Artes e eu me formo em Design Gráfico, e pouco a pouco a gente foi reencaminhando a nossa condição profissional, as nossas buscas, inquietações, pensando alguns atravessamentos. Então, o que vocês verão aqui, começando por essa espécie de poema objeto, né, o apito mudo, que eu mostrei recentemente na Galeria Periscópio, na minha primeiríssima também exposição individual, é exatamente essa zona, né, de trocas entre uma experiência do pensamento gráfico atravessado e articulado por algumas instâncias que também nos orientou para organizar essa fala. A gente parte da unidade mínima, né, a letra, que se desdobra por uma estrutura silábica, passa pela palavra, que gera a linha do texto, que gera, né, uma coluna de texto, até, eu não sei se implodir, né, ou expandir essa natureza, não só dentro do objeto livro, a gente trouxe alguns livros para apresentar para vocês, mas também como que essa natureza literata ela se manifesta em outros contextos, por exemplo, essa espacialidade dessa natureza literata, ou a desconstrução desse universo literato. Então, a gente montou aqui, trouxe alguns estudos de caso para a gente poder conversar. Eu até pediria que vocês podem, a qualquer momento, né, Marconi, interceptar a nossa fala, porque a gente não quer fazer palestra aqui, para a gente poder, enfim, pensar algumas correspondências dentro dessa gráfica literata, pensando de que maneira essa gráfica, então, ela é atravessada por um pensamento, né, um pensamento visual, um pensamento plástico, um pensamento arquitetônico também, e como que a nossa, o exercício profissional, né, o exercício dessa criação discursiva, né, no desenvolvimento desses projetos, então, verificar onde essa natureza literata circunda, que está assim, circunscrita, ou inscrita, ou atravessada, ou contaminada por essa questão. Então, o primeiro exemplo aí que a gente trouxe é o Apito Mudo. É um trabalho que ele é muito simples e muito complexo, vou espanholar, à la vez, porque é um pouco o fracasso, né, da função do objeto, é uma representação do objeto apito, né, que silva para tentar para as coisas do mundo, para salvar alguém ou para avisar alguém de alguma iminência, né, de perigo, e que tem essa natureza dessa mudez, né? Então ele entra em falência e ele é montado sobre uma parede. Essa parede tem um orifício, e desse orifício, então, esse orifício sopra, né, uma lufada de ar, né, úmido, que sopra sobre a palavra. Então, tem quase uma relação, que eu diria, sinestésica, assim, em que o texto, né, essa palavra que denomina o objeto, ela é atravessada, então, por essa falência, né, e esse objeto é ressignificado a partir da materialidade da palavra apito mudo, né? Esse objeto poema tem uma coisa bacana no trabalho do Marcelo, que é como é possível um apito ser mudo, né? O apito é exatamente um instrumento, um dispositivo para gritar, para sinalizar, né? Para chamar as pessoas, né? E essa mudez do apito, essa voz que sopra, né? E sopra essa neblina, né? No espaço todo da galeria, eu acho extremamente bonito esse trabalho. Eu queria falar só uma coisa antes. Marcelo falou, começou muito sério, e eu queria só contar uma passagem, porque não é bem como ele falou, na verdade.
Eu formei em artes visuais, ele formou em artes gráficas, mas ele passou no concurso para ser professor na escola que eu formei. Então, cria uma bagunça imensa na cabeça das pessoas. Eu saio como aluno e ele entra como professor. Eu saio de uma escola de artes visuais, ele entra, é formado em artes gráficas e entra numa escola de artes visuais. E calha que ele ganha uma bolsa para Barcelona e vai para Barcelona. Os clientes dele começaram a me ligar, eu não fazia artes gráficas, oba, vou começar a fazer artes gráficas, vou aproveitar esses clientes, não é? E foi assim, né, que eu comecei, claro, observando o Marcelo, a gente fazia algumas coisas juntas, né, mas eu não era artista gráfico, como ainda não sou. Né, eu faço algumas incursões, né, nas artes gráficas, nos meus projetos curatoriais, nos meus projetos, enfim, culturais, mas foi isso. Né, foi só eu sou só um oportunista. Quando ele vai para Barcelona, eu pego os clientes dele e começo a fazer artes gráficas. Quanta bobagem. Então, vamos lá. O que é agora? Agora é o livro Mais com Mais Dá Menos, que a gente desenhou a convite do também uma pessoa dessa casa queridíssima, Bartolomeu Campos Queiroz. Esse Acadêmico, projeto é de, né, 2014. Márcio? Cadê o Márcio? Inês, o Bartolomeu foi acadêmico, né? Aqui. Márcio dali. Ei, Márcio, o Bartolomeu Campos Queiroz foi da academia, né? O Bartolomeu foi da academia. Foi. Okay. Então é uma homenagem, né? Bem, esse livro, o Bartolomeu nos procura, fica estranho ficar contando a história, mas é porque as histórias são muito saborosas. Esse livro já tinha sido publicado, e ele detestava essa publicação, o exemplar, e ele falou, Marconi, Marcelo, eu quero um livro, eu só topo reeditar o livro se a gente pensar um outro design gráfico para o livro. E eu falei, bom, Bartolomeu, vamos enfrentar a parada, não é nada fácil fazer um livro para, né, para um texto da grandeza, né, do Bartolomeu. E então a gente resolveu, essa é uma história que conta a história de um menino que penteava o cabelo para trás para não reparti-lo, que detestava palavras longas como solidariedade, fraternidade, generosidade, cumplicidade, afetividade. Então a gente resolveu procurar investigar um grande baú, né, que é a web, que é a internet, onde tudo ali é posto, né, onde o consumo é feito de uma forma exacerbada e até desordenada, onde tudo é oferecido, né? A gente não precisava de criar mais imagens, né? As imagens já existiam em abundância, né, na internet. Então, nosso primeiro trabalho foi coletar e criar um vocabulário visual, um vocabulário de objetos, né? Já que lidava, já que o texto lida com a questão do acúmulo, né, desse menino egoísta, né? E começamos, então, a montar um vocabulário, né, uma coleção de objetos, né? Então fomos coletando sapatos, imagens de sapatos, imagens de brinquedos, imagens de cabides, de que mais, Marcelo? De bichos, mobiliário. De mobiliário, tudo que a gente via ia fazendo as gavetas e, então, bom, o que vamos fazer com essa profusão de coisas que lida muito com o consumo, né? Você tem um sapato, antes você tinha um sapato, agora um sapato não basta, dois não bastam, três não bastam, né? Sapatos de várias formas, cada um quer ter uma coleção imensa de sapatos. E dentro dessa ideia de profusão, a gente criou essa biblioteca visual. O Bartolomeu é responsável por nos julgar nessa enrascada. Foi o nosso, estou vendo aqui também amigos, né, ilustradores, com trabalho de excelência, né? O Bartolomeu nos colocou nessa enrascada, porque a gente nunca tinha, né, a gente tinha desenvolvido muitos projetos editoriais, mas ainda não tinha feito ilustração. Esse é o nosso primeiro, nosso debut, assim, na ilustração. O que nos obrigou um pouco a compreender esse estatuto da relação texto-imagem, e a gente pensou isso de uma maneira muito integrada, assim, em não trabalhar com uma espécie de reforço, mas um projeto sistêmico articulado em ambas as vias. E o que nós fizemos foi uma oficina, e o Marconi me ensinou a fazer monotipia. Então foi muito bacana isso também, que a gente, nesse inventário, né, de objetos de consumo na internet, a partir da silhueta, você acha que podia passar um, Marconi? Só para dizer, né, na esquerda, à direita, na verdade, vocês, né, a monotipia e na área laranja já a ilustração montada com as imagens que a gente coletou na internet, e sempre trabalhamos com silhuetas. Que é esse inventário aí, né, do patrimônio, né,
desse menino consumista, né, que acumulava, acumulava, acumulava nessa equação de mais com mais dá menos. Então, a gente foi para a internet, a gente buscou, né, esse inventário de objetos ligados a essa natureza de consumo desse personagem, e, somado a isso, nós começamos a coletar nos jornais figuras masculinas, assim, de executivos, personalidades, políticos, que nos auxiliassem como matriz para poder desenvolver essas monotipias. Então, todo o projeto é uma articulação entre as monotipias e as silhuetas, e a gente começou a pensar, então, esses poemas visuais, né? A ilustração, como eu falei, ela não está aqui como um reforço, como um instrumento validador do texto, né? Ela tem a sua autonomia, muitas vezes ela até fricciona, e ela entra também como texto. Eu gosto sempre de pensar a imagem, a quantidade de texto que existe, que está contida dentro de uma imagem, como que uma imagem ela pode ser disparadora, ela pode evocar esse texto, e vice-versa também, como que num texto, então, você consegue levantar, né, essa carga imagética. Então, aí, por exemplo, essa relação de uma aproximação morfológica entre as chaves, né, porque são elementos detentores de propriedade, né, que abrem e fecham, regulam os fluxos desse menino, que depois vai se tornar um homem muito agressivo, né, executivo, que subjugava seus empregados, com os peixes. Então, tem toda essa relação desse cardume, né, das chaves com esses peixes. Aí, outra articulação que eu gosto muito, especialmente, dessa página, que faz essa relação do garfo com a massa, né, de macarrão e o pente com o cabelo, mas também cria essa espécie de distúrbio também entre o estatuto, né, dos dois objetos. Então, um pouco também, mais uma vez, esse nosso desejo de reapresentar os objetos ou levar o objeto para uma outra natureza, para além da natureza com que ele veio ao mundo. Né? Bom, aqui a gente muda o fluxo, né? Muda a direção, a gente vai lá, faz uma viagem ao Museu de Arte da Pampulha, onde eu fui curador de 2006 a 2010. E o que é mais interessante, e já de cara faço uma observação, que o Museu de Arte da Pampulha precisa, de fato, retomar o espaço, né, de experiência museológica que ele tinha, né, e que hoje anda um pouco esquecido, né. Eu falo um espaço de experiência, o grande laboratório, porque não só as artes visuais, não só o cinema, não só o vídeo, mas a museologia, a conservação e o restauro, a arte e a educação, as artes gráficas. Quando você vai apresentar um artista, uma exposição ou um projeto curatorial, todos esses assuntos, essas linguagens, essas disciplinas têm que se interconectar. E, no meu caso, eu era o curador, mas eu também resolvi assumir a parte gráfica, né, do Museu de Arte da Pampulha. Então, eu também desenhava a sinalização expositiva, eu também desenhava os catálogos, porque eu entendia que isso era uma extensão do meu trabalho curatorial. A gente está apresentando aí a exposição da Jacques Lerner, né, que é uma artista que já lida, né, com o elemento gráfico, né, com os objetos de descarte, obsoletos, né, nesse caso aí, essa grande parábola constituída de sacos de vômito que ela coletava, para não dizer roubava, de avião, né, essa grande parábola dialogando com essa arquitetura emblemática do Museu de Arte da Pampulha. Mas não é desse trabalho que eu quero falar, é só para abrir esse argumento de que isso é um exercício curatorial, mas, por extensão, também um exercício gráfico. A Jacques tinha um trabalho muito bonito chamado Hip Hop, que ela fazia, circundava o espaço arquitetônico com fitas adesivas que ela também coletava, né, que também ela também colecionava. Fitas adesivas, contate, essas fitas, vinil adesivo, né, durex, fita crepe, né, e ela fazia uma grande partitura cromática circulando, né, todo o espaço positivo. E a gente resolveu, para a exposição do MAP, né, o MAP como esse laboratório, como esse espaço de experiência, junto com a curadoria, junto com a museologia, junto com a conservação e restauro, propôs um livro de artista. Né? E esse livro foi feito especialmente para essa exposição da Jacques Lerner, né, em 2006, e era um livro absolutamente artesanal, costurado à mão, com serigrafia 10 cores. Havia essa caixinha de acrílico com esse estojo dessa madeira clarinha, quer dizer, tudo isso foi pensado entre a curadoria, né, e a artista.
É bacana pensar, né, esse livro, assim, essa presença, né, da literatura, esse livro sem texto, né, e também coalhado de texto, né, no momento em que ela faz essa espécie de notação cromática, né, a 10 cores, e que o Marconi produz, né, propõe, a proposta é disparada pelo Marconi, né, de retirar, né, a partir da instalação, né, de uma instalação, ou seja, dessa natureza espacial de uma instalação da Jacques Lerner, né, ele propõe, então, um retorno ao espaço do livro, pensar essa página como um território onde essa notação cromática, né, ela vai passando, né, a partir de uma transposição de página a página. Né. É bacana dizer que o livro foi produzido, né, a serigrafia 10 cores, como eu falei, depois esse livro foi devolvido para a artista, e a artista fez as intervenções com as fitas adesivas que eu contei para vocês. Então, não existe um livro como, igual ao outro. São 10 exemplares, e a cada livro ela foi paginando, fazendo uma leitura cromática e aplicando em cima da serigrafia esses pedaços de fitas coloridas que ela trouxe do mundo inteiro. Esse é o exemplar do Museu de Arte da Pampulha, que está lá depositado, né, na Reserva Terra. Esse trabalho me parece que abre uma exposição dia 2 no MAP sobre livro de artista, curada por um colega da Belas Artes, um amicador, que é um especialista, né, doutor, que estuda, né, em profundidade essa questão das publicações de artista. Né? Então, dia 2 esse livro então vai estar, parece que sim, que vai estar nessa exposição. Então, vocês poderão ver o livro lá. Bom, a gente traz aqui, e fazendo aproximação aí com o meu trabalho, o trabalho do Museu de Arte da Pampulha, né, quando eu estive lá como curador, né, a última exposição que eu fiz em 2010 foi a exposição do Paulo Brusque, uma exposição panorâmica, onde foi apresentado todo o universo desse artista que trabalhou em várias frentes, né? Foi pioneiro da arte correio, né? Trabalhou muito com livro de artista, né? Poema objeto, poesia visual, né? Arte sonora, enfim, é um sujeito que Inclassificável, né? Absolutamente inclassificável. E a gente teve o prazer de ver aqui em Belo Horizonte. Eu fui até Recife, onde é o grande arquivo, né, brusquiano. E Paulo acabou de mostrar na Bienal de Veneza um belos trabalhos. E muito desse arquivo veio para cá. Bem, mas este livro, eu não vou mostrar a exposição do Brusque, né, mas a gente trouxe para vocês esse livro, que é o livro objeto Jogo. Tem um filminho, enquanto o Marcelo fala um pouquinho do livro, tá, eu vejo aqui. Eu acho bacana, assim, esse processo, e a gente quis aproximar o livro da Jaque e o livro do Brusque, né, que são duas proposições curatoriais, né, pelo Marconi, esse lugar, assim, do entendimento, inclusive é um estudo que ele faz, né, da dissertação de mestrado dele, né, assim, que se chama Dispositivo-Expositivo, pensar, assim, ele pensá-lo como curador, como editor, como designer, artista gráfico, né? Mas eu gosto muito dessa construção da estrutura narrativa do livro, que permite essas permutações, ou essa experiência sensorial, né, que provoca, né, tensiona e fricciona novos níveis de leitura para o livro a partir dessa articulação dos botões, das casas, da inversão das páginas, né? Então, tem essa análise combinatória de sentidos aí que eu chamaria esse livro de um livro atravessado, né, por essa natureza literária. Esse livro não é projeto, né, nem meu, do Marcelo, é um projeto do Brusque, que foi recriado para a exposição no Museu de Arte da Pampulha, e havia uma grande sessão de livros de artista. Tenho que fazer um agradecimento à Tereza Negromonte, que foi essa leitura, né? Ela está fazendo uma leitura e construindo um texto a partir dessa paginação. Nos pareceu bem interessante propor isso, né? Uma adolescente, assim, ela falou, mas como é que eu leio esse livro? Por onde eu entro, né? Que essa estrutura da paginação, né, a estrutura linear, né, comumente pensada para um livro, né, página após página, né? Então, a gente achou muito interessante ver, né, fazer esse registro dela nesse embate com certos cânones, né, aquilo que principia essa relação de leitor-livro, né, pensando como é que ela ia resolver esse imbróglio. Ele é um livro todo articulado, né, que você pode desfolhá-lo, né, pode folheá-lo, mas pode desfolhá-lo também, né, e não tem uma leitura. Esses dois livros, gente, da coleção do Marconi, vou delatar.
Não, é porque eu fico com inveja. Bora lá, que o assunto é... tem muito assunto aqui. Bom, essa é... Tá muito rápido, tá tranquilo? É porque a gente tem muita coisa para mostrar, então a gente está imprimindo aqui um ritmo mais acelerado, mas se tiver legal para vocês, a gente mantém. Alguém tem alguma dúvida? Não? Bom, esse é um trabalho que eu fiz em parceria com a Renata Alencar, que é a professora lá da PUC, que se chama uma revista, que se chama Palíndromo, uma revista editada pela Rona Editora, que tem uma função de divulgação, né, assim, dos serviços gráficos oferecidos pela gráfica Rona, obviamente, mas é uma delícia, foi uma delícia porque a gente não tinha limite para pensar um projeto gráfico, e eu e a Renata fomos convocados a pensar, tem uma série de sequências, compartimentos dentro dessa revista, e nós fomos convidados a pensar o tema dessa revista, era o número 3, era linguagem, por isso que eu resolvi trazer isso para vocês, que eu acho que também pensar essa relação da literatura, né, dentro do campo da linguagem, e foi muito interessante a gestação desse projeto, porque eu não conhecia a Renata, e a Renata é uma pesquisadora em torno da semiologia da imagem, e eu tenho verdadeiro pânico de semiótica. Quanto mais eu leio, eu acabo de ler um tratado semiótico, e eu falo, ah, tá bom, entendi, e daí a 15 minutos eu esqueço tudo, eu não consigo, não há pregnância possível dos princípios da semiótica para mim. É uma deficiência minha. E quando ela me chamou, quer dizer, nós fomos chamados e criamos essa dupla, eu falei, olha, Renato, só tem uma coisa, né? Assim, eu não entendo nada de semiótica. E ela falou, não tem problema, nós vamos construir esse texto a quatro mãos. Então, o que ela fez foi escrever um texto, e eu vou explicar, mas o que vocês estão vendo aí é a maneira como a gente traduziu graficamente, é uma pasta bem pequenininha, em que dentro dela tem essas lâminas separadas, e enquanto ela pensava o texto, eu durante muitos anos, acho que quase 20 anos, eu tenho um armário na nossa casa, que é um armário de clínica médica, de consultório médico, que lá eu coloco meus objetos desimportantes, que eu chamo da minha verdadeira biblioteca. São coisas muito desimportantes mesmo, não tem nada assim, digno de nota, enfim, mas eu tenho uma afeição enorme por esses objetos. É um tempo dilatado a construção dessa biblioteca objetual, né? ela não é literária, não se faz a partir de livros, mas eu entendo que cada objeto guarda em si esse estatuto. Então, o que nós fizemos foi, enquanto a Renata escrevia o texto, que ele foi escrito assim, a partir das nossas conversas por Skype, por e-mail, ao telefone, e poucas vezes presencialmente, eu então pensava esse outro nível de escrita. E aí nós pensamos essa articulação entre texto e imagem. O que vocês estão vendo na prancha à esquerda, né, nessa cor violeta, né, o azul do papel que envolve a maçã, é o texto original proposto pela Renata. E o que vocês estão vendo na outra parte, esvaziada, é o meu texto. Então, um belo dia eu falei, olha, Renata, eu também quero escrever. E eu peguei, a partir do texto da Renata Alencar, eu subtraí e fiz uma espécie de reescrita do texto. Então, por exemplo, essa aí, né, é o texto original à esquerda e o texto à direita. Né? E de tal modo que a gente criou uma espécie de reescritura, né, em que a gente abole um pouco essa matriz da escrita, né, essa matriz literária, e pensa nessa, né, essa espécie de escrita desdobrada, implodindo um pouco essa noção de autoria. E também há também uma tentativa de implodir essa hierarquia texto-imagem, apesar de que há a dualidade das páginas, né, mas a gente pensou muito, dentro da proposta do tema, que era a linguagem, esses dois níveis de escrita, né, uma objetual e uma textual. Você escreveu em cima da escrita dela, subtraindo partes da escrita dela. Eu escrevi no InDesign, não escrevi no Word. Na hora que eu comecei a fazer toda a montagem da peça, eu fui subtraindo, então. Então, esse, por exemplo, palavra para indicar infância, esconde-esconde. Esse texto estava dentro, né, é uma outra camada dentro do texto
nesse primeiro nível textual proposto pela Renata Alencar. E aí tem essas questões aí dos objetos também que começam a dialogar, né? Eu fico pensando se aqui há uma coisa que principia uma natureza ilustrativa ou não, sabe? Ou se realmente a gente poderia pensar nesses dois níveis de escrita, né? O objeto e o texto. Quer falar, Marconi? Eu? Mas você que fez o trabalho? Bom, eu comento. Esse é o Obliterado, eu acho que é um dos trabalhos mais conhecidos meus. É um trabalho de 2011. Eu costumo dizer que a Avenida Antônio Carlos é meu verdadeiro ateliê, porque eu estou sempre em trânsito ali, indo dar aula, né, na Belas Artes, na UFMG. E um belo dia, passando por lá, eu não sei se você sabe, a minha tese de doutorado inconclusa, ela versa sobre tipografia popular ou vernácula no Brasil. Um dia, passando por lá, existia esse muro onde estava escrito Posto de Molas Paraibana, em letras garrafais de mais ou menos 1,50 m. E eu ficava paquerando, dizendo para mim, bom, eu preciso um dia parar e fotografar, né? Eu já tinha o banco de imagens da tese, que era composto por 1.500 imagens, em que eu registrei nos estados de Rondônia, Bahia e Minas Gerais, mas eu ficava um pouco enfadado, pensando, bom, já tem tanto documento, tanta fotografia que eu tenho que dar conta, né, nessa porcaria dessa tese de doutorado, assim, para que eu vou ter mais uma? Mas um dia eu passei por lá e eu vi que o Posto de Molas Paraibana, toda a parte do contragrafismo das letras estavam tampados, estavam completos pela mesma tinta vermelha. E me pareceu muito interessante pensar essa tensão que foi criada em três níveis, assim, dentro do que principia, né, o signo gráfico, que é os conceitos de legibilidade, leiturabilidade e pregnância. Não vou ficar aqui falando disso, mas me pareceu muito interessante como que esse sujeito, então, tampa a contraforma, mas há um princípio na tipografia, que é um princípio matricial, que diz que não é na forma, né, tipográfica que reside o maior grau de legibilidade da letra, mas sim na sua contraforma, nos espaços em branco, nos espaços vazados. E quando eu vi que esse sujeito tampou, né, eu não tive dúvida, eu falei, bom, há aqui uma ação, né, que oblitera esse princípio do signo gráfico, da unidade mínima, e eu parei o carro, ia dar uma aula, trazei a aula nesse dia, e fui lá conversar com esse sujeito, e ele falou que ele tinha sido autuado pela prefeitura, porque estava em processo de duplicação na Avenida Antônio Carlos, e que tinham multado, e a prefeitura tinha mandado ele apagar, né, essa escrita. E ele, para pirraçar, ele era um plaqueiro que pintava essas placas comerciais, ele pensou, bom, então tá, então eu vou tampar a letra. E aí o fiscal chegou lá e falou, bom, você não tampou o muro. E ele falou assim, não, tampei sim, você não está vendo, não dá mais para ler. E o que eu fiz foi fotografar, desconstruindo esse título, né, do estabelecimento Posto de Molas Paraibana, e fotografar letra a letra na sua unidade e levar para o plano fotográfico. São essas imagens aí que foram mostradas numa exposição chamada Sexo Ver o que Quisesse, curada pelo Jörg Badere, foi mostrada na Grande Galeria do Palácio das Artes, na verdade, nos três espaços, né, da Fundação Clóvis Salgado, e depois ela foi mostrada numa exposição muito bacana também, chamada Cidade Gráfica, que discutia um pouco a presença dessa natureza gráfica no corpo da cidade. Me pareceu interessante pensar a cidade como página a partir desse apagamento da escrita, né, em que eu me aproprio dela, né, secciono como unidade mínima e reapresento dentro de um preceito fotográfico, mas também como a natureza algo pictórica, assim, né. Ela vai formando essas siglas, né, esses acasalamentos. Pensar que a cidade tá impregnada, né, desses signos e desses possíveis poemas, né, desses instantes de literatura, né, a gente precisa ter um olho esperto, né, nessa profusão de signos, de poluição visual, enfim, textos e subtextos e paratextos, e a cidade como a gente precisa pensar a cidade como um espaço possível, né, para abrigar a literatura. E eu acho que esse trabalho ele indica um pouco esse caminho, né, do nada surge essa poética de apagamento
e de transcodificação, assim, que eu acho bem bacana. E como Marcelo falou, alude muito, né, a uma experiência pictórica. Bem, isso aqui quem tem que falar é o professor Márcio Sampaio. Ele lá, ó, é nosso mestre, foi meu professor na Escola de Belas Artes. Ele disse que eu brigava muito com ele, mas eu brigava porque eu gostava, viu, professor? Porque os embates eram extremamente... Oi? Bom, e o Márcio é o seguinte, além de ter sido meu professor e ter me indicado muitos, muitos caminhos, e eu sou imensamente, eternamente grato por isso, né? Nós somos vizinhos, porque eu sou de Itabira e ele é de Santa Maria de Itabira, e de acordo com ele, né, Itabira está dentro da grande Santa Maria, não é isso, Márcio? E eu vou encontrá-lo na Escola de Belas Artes, e eu recebi um presente dele, que era fazer uma exposição panorâmica, né, da obra do Márcio Sampaio. Poeta, escritor, crítico de arte, artista, professor, enfim, não, é outro inclassificável, né? O Márcio... É da mesma estirpe que o Paulo Brusque. Né? Ele atravessa e caminha por muitas, muitas veredas, e não foi nada fácil fazer uma curadoria de uma exposição para ele. Foi 2008, Márcio. Eu não lembro quanto foi a exposição. Mas a exposição chamava Declaração de Bens. 2008, eu tenho aqui anotado. Eu não vou falar da exposição, foi enfim, onde toda essa trajetória do Márcio estava, mas a gente está apresentando aqui, né, uma obra dele, que é o Alfabeto das Pequenas Coisas, que é um poema de 1981, né, em que ele realiza a partir da coleta, né, dessa coleção de objetos... ordinários, né, pedaços de coisas, fragmentos, né, onde ele vai compondo esse alfabeto. Eu me permiti colocar logo depois do obliterado, né, dessas letras que eu secciono e retiro da cidade, porque eu acho também que tem... Fico pensando muito num texto maravilhoso, né, de uma exposição, mas mais do que exposição, da construção de um pensamento muito sensível, os materiais da vida, né, Márcio? Que eu gostaria muito de ter colocado aqui, mas a gente teve que cortar muita coisa. E eu fiquei pensando muito o obliterado nessa, né, essa série fotográfica que eu acabei de mostrar para vocês, junto com esse essa apropriação também, né, de começar a perceber, né, ver como que dentro dos objetos há a presença morfológica, anatômica, né, da letra, né? Então eu achei muito interessante esse abecedário do Márcio a partir dessas pequenas coisas, dos objetos ordinários, né, retirados do mundo. Esse é o catálogo, só meia hora agora? Então vamos correr. Esse é o catálogo da exposição. Eu criei o catálogo, a capa era uma encadernação de três cores, e dentro desse catálogo esse outro poema, né, que é Indagação sobre o Tempo, de 1999, que também estava na exposição, que é uma coisa extraordinária isso. Né? Eu acho, não preciso ficar discorrendo sobre isso, que não, cada um tem a sua experiência. O que eu acho interessante, assim, essa questão do poema objeto, né, como é que essa habilidade, eu acho que em que o escritor ou o artista visual, né, tem de fazer uma leitura de mundo não a partir desse embaralhamento dos 26 signos alfabéticos, né? É muito lindo pensar que com 26 signos alfabéticos você escreve o mundo, né, a partir desse embaralhamento, né, dessa desordenação, não é? Mas eu acho mais complexo ainda como é quando você consegue escrever o mundo a partir dessa construção objetual, em que você pega um objeto, encosta no outro e fricciona para acontecer uma coisa que está aqui nessa camada em cima, né? Então você não é que você rompa com o estatuto de cada objeto, mas a partir dessa desconstrução ocorre aí uma fricção que reapresenta esse objeto dentro de uma outra leitura, e que ele tem essa carga de textual, né? Então essa desconstrução aí, como é que o Márcio habilmente, né, assim, desconstrói o cabide, né, e no único cabide ele consegue então trazer essa história, né, dos signos, me parece magistral. E agora a gente vai mostrar a minha inveja. Não, né? Não, antes disso. Que é essa aí. Antes disso, né? Essa inveja. Que você essa quer. É a minha maior inveja, né? Esse é aquele projeto que a gente sempre tem, que eu gostaria muito de ter feito, né, ter roubado do Márcio. Eu falei que vou fazer um para mim, essa instalação. Casa com os cabides,
Porque o Márcio também tem essa boa mania, né, de quando ele tem muita admiração por uma obra, ele faz a dele, ele não, ele não compra. Como é que você vê letra em tudo, né, Márcio? Como é que você vê literatura em tudo? Né? Como é que você, o olho esperto, foi capaz de encontrar nas alças de um cabide letras que formava a palavra casa, que formava uma aldeia? E é uma instalação, outra vez, é um ato genial. Né? E percebam que é o cabide de pendurado sobre um cabide, né? E que essa construção dessa aldeia, né? Desse acúmulo de casas se faz dessa maneira tão magistral. A gente fica se perguntando a que horas, né, o artista apreendeu na sua rotina esses tipos de cabide, viu em cada um deles essa aproximação morfológica com C, com A, com S e com A. Essa obra, essa instalação também estava na declaração de bens, na exposição panorâmica que eu fiz a curadoria junto com o Márcio. Vamos correr. Olha, esse aqui eu vou mostrar também, é Márcio Sampaio, mas a palestra não é sobre o Márcio. Márcio, então eu vou correr aqui. É o Ossário, que eu acho uma beleza também, esse poema desconstruído e aplicado sobre tubos de PVC. Chama Ossário. Eu vou correr. Bom, aí caímos num objeto poema seu, né, Marcelo? Você podia falar um pouco dele? Eu não vou falar. Não, esse poema é muito simples. Assim, quando a gente morava em Nídias, nós morávamos em Barcelona e a gente achou muito fino, assim, a gente queria experimentar trufa, né? A trufa, a famosa trufa. Né? E a gente comprou uma trufa, mas, enquanto isso, eu estava fazendo o livro de mim numa escola chamada Lotja, que é um conservatório das artes do livro, que funciona numa nave gótica, onde era o antigo hospital onde morreu o Gaudí. Essa escola tem 300 anos, e, para quem é apaixonado pelo universo do livro, das artes gráficas, é a escola mais espetacular. Você pode ir tudo o que você quer dentro da tradição do universo do livro. Está ali dentro, é uma escola custeada pela prefeitura, uma escola pública, e você pode entrar. Então, eu estava fazendo meu doutorado, e pelas tardes eu ia lá fazer esse curso livre, onde eu editei e imprimi o livro de mim, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Mas um dia eu estava fazendo um trabalho que se chamava Alvorecer, e a minha ideia era, com tipo móvel, montar, né, Alvorecer, e Clá-Clá que vai gostar disso, e eu queria entintar a máquina só uma única vez e impossibilitar assim, que fosse reentintado. Então, eu queria ir batendo, né, o entintamento nessa matriz da palavra alvorecer, mas nunca alimentar da cor preta, de tal maneira que ia alvorecendo do negro mais profundo até o branco transparente. Então, a palavra ia alvorecendo. Eu sou canhoto, e não sei se vocês imaginam, né, trabalhar com tipografia para um canhoto é uma coisa infernal, e uma hora que eu estava quase terminando, a palavra estava alvorecendo, a paleta da máquina bateu no R. Esse é o único caso que eu vou contar, tá, gente, que eu achei divertido. E aí rompeu um R, fonte 72, que é raro na caixa tipográfica. Eu fiquei imaginando, numa escola como essa, 300 anos, um lugar de máxima tradição da tipografia, eu faço uma coisa dessa, né? E eu fiquei tão louco, tive um suei frio, guardei esse R dentro do bolso e fui para casa. E falei, Nídia, eu danifiquei um R, corpo 72. Eu falei, mas o que, que tem? Mas falou, como que tem? Né? Você não tem? Tem dois R's, assim. E como é que eu vou falar isso para o meu professor? Né? Eu, estudando tipografia, fazendo doutorado, faço uma coisa dessa. E aí, a gente tinha experimentado a trufa nesse vidrinho com azeite, eu peguei esse R e pluf, joguei o R lá dentro e fechei. Falei, ufa, né? E aí abriu um edital da Fundação João Brossa, né, que é um grande poeta catalão, né, um poeta de poema-objeto, poesia visual, poderia ficar aqui um outro mestre meu. E eu mandei e ganhei o grande prêmio com esse poema, né, da trufa tipográfica. Né, isso é da coleção lá da Fundação João Brossa. Nada, só gosto dessa substituição, assim, de tirar a trufa e colocar o tipo móvel, né? Falar um pouquinho do Maurícia. Não é Maurícia. Está errado aqui nosso roteiro, mas se a gente fosse música, a gente tinha errado a sequência. Esse é o e-mail de caminho, que eu estou louco para mostrar. A banda aí fica doidinha. Então, olha só, vou ler rapidamente. Ó, fui sempre muito intrigado com a carta de caminho. Isso, palavras da autora Ana Elisa Ribeiro. Algumas pessoas o consideram nosso primeiro texto literário, outros já acham que isso é forçar um pouco a barra e fundam nossa literatura uns séculos depois. De qualquer forma, a Carta ao Rei é, sem dúvida, um texto curioso, interessante e sobrevivente. Mas e se fosse hoje?
Caminha enviaria uma carta pelos Correios? Como faria para dar a notícia do descobrimento? Trata-se de uma notícia importante, não é mesmo? Seria mais adequada a que mídia das que dispomos hoje? É claro que o contexto é outro, bem outro, mas e se tivesse computador com internet na Nau de Cabral? É uma pergunta que a autora se fez. Fiquei imaginando isso, pensando que, se Caminha fosse um cara antenado, teria conta no Twitter, no Facebook, teria um blog e uma conta de e-mail, claro. E poderia dar a notícia de várias formas, inclusive postando fotos em tempo real pelo Instagram. Dizem uns historiadores que a carta original é cheia de equívocos históricos. E se Pedro Vaz pudesse pesquisar uns links antes de escrever? E se fosse por e-mail? Bom, esse livro chega nas nossas mãos, esse texto, com esse argumento, e nos pedem para fazer um projeto gráfico. Falei, bom, e agora? Esse projeto é de 2014, a autora é Ana Elisa Ribeiro, e nós fomos convidados pela editora RHJ. Parece ser que esse é o primeiro texto, né? A primeira forma, né, de registro textual, né, um texto que documenta o achamento do Brasil, né, pelo Pero Vaz de Caminha, o escrivão. Né. E a gente achou genial, né, a Ana Elisa, que trabalha muito para crianças e, sobretudo, adolescentes, né, pensar essa transfiguração, né, de um texto caligrafiado, de uma natureza caligráfica, né, nesse momento, né, de um estatuto caligráfico para um estatuto digital, pensar numa cultura caligráfica transposta para os tempos de hoje, para uma cultura que desmaterializa, né, essa construção do texto manual. Né, e o que ela faz é que ela, primeiramente, reescreve esse texto. Né, acho que você pode passar, Marco? Essa aí, né, é o documento. E se transforma neste documento que é a diagramação e o projeto gráfico do livro. Eu acho que vocês conseguem ler lá o primeiro texto, conseguem daí? É um texto cheio de gírias, muito divertido, irônico. Então lê. Caminha. Li sua narrativa com muita curiosidade, dá medo e, ao mesmo tempo, alegria. Sou super pró essa coisa de diversidade sexual e tal, mas não leve a mal a pergunta. Só tem homens aí nessa terra? Você descreveu os caras pelados, querendo trocar ouro por colares de contas e com medo de galinha. Que outros detalhes há? Ando curioso, me desculpe, um pouco ansioso também. Manuel, o Rei Manuel. Dom Manuel, né? Isso é um e-mail que o Rei Manuel passa para o Pero Vaz. O que a gente pensou foi, então, que esse texto estava dirigido, né, a proposta da autora, né, Elisa, dirigido a esses adolescentes, e o livro é muito interessante porque é como ensinar história, né, a partir de uma plataforma, né, ou de dispositivos digitais. Né, e a gente foi no mesmo caminho, assim como ela reescreve, a gente começa, então, a pensar os quatro elementos matriciais do achamento, né, do Brasil, que é o rei Dom Manuel, o escrivão Pero Vaz, né, o padre da primeira missa no Brasil e, claro, toda a patota dos ameríndios, os índios. Né. A gente trabalhou, então, com esse modo dos emoticons, né, e suas distintas expressões. Não sei se todo mundo sabe aqui, mas acho que sim, é essa junção desses sinais de pontuação, símbolos e letras, que cria um ícone que é atravessado, então, por essa emoção, né, a partir desse arranjo tipográfico, transmitindo esses estados emotivos, psicológicos, de surpresa, alegria, tristeza, dor, muito utilizado hoje, não é? E a gente escolheu, não só para o texto, né, mas também para fazer as ilustrações, a gente escolheu a OCR, a fonte OCR, que é criada pelo Adrian Frutiger em 1968. Né, que é uma letra muito utilizada nesses sistemas de computadores e tal. Então, toda a ilustração que a gente fez foi realizada utilizando os tipos e os caracteres dessa fonte chamada OCR. O Frutiger desenha em 68, originalmente, tendo como função a aplicação nos primeiros cartões de crédito. Então, nos pareceu também interessante trabalhar essa articulação aí. Aí é o inventário das feições, né, desses estados psicológicos de alegria, surpresa, susto, tristeza, indignação, né, dos quatro personagens. Né. Nós colocamos ali como ênfase o índio, né, totalmente triste, né, com essa possibilidade dessa invasão.
Essa é uma página dupla. Lá em cima, então, tem um, né, os ícones. E, está vendo? Tem sempre, na lateral, quem está falando, né, um cabeçalho e as assinaturas. E aí, junto a isso, a gente criou, então, essas ilustrações. Será, Marildo? Será que a gente chama de ilustração? Meu Deus. É. Nelson, Marildo. É muito simples, né? Um pouco com essa pegada da meninada, assim, essa é a cena, né, do paraíso, né, ainda não desbravado, né, os índios em harmonia aí com esse lugar, né, da Terra Brasilis. É, e a gente usa o X, usa o V, usa o I, né, quer dizer, tudo isso aí, né, a gente não interfere no design da fonte, da letra, né, do caractere, mas reescreve, né, o texto, fabricando essas imagens a partir do OCR. Bom, outra página dupla. Esse caraca. Eu acho que é o texto que eu gosto de ler. É, caraca, homens nus, numa terra onde o mar se quebra. Quero ver logo esses objetos aí que o capitão recebeu. Quero examinar. Tem como mandar um SEDEX 10? É muito interessante a habilidade da Ana Elisa, né, de fazer essa apropriação, né, de um texto, né, um texto testemunho, né, e transformar para a linguagem de hoje. Né. Aí os índios em meio à mata. E essa é a cena, a pintura do Vitor Meirelles, né, é clássica, né, que está em qualquer livro de história, que é a primeira missa no Brasil, todo o processo já de catequização, e que vocês vão ver um pouco como é que a gente releu isso. Ah, é? Oba! Oba! Que coisa boa! Então, essa é a primeira missa no Brasil. E aí sim a gente cai no Maurício. Bom, Maurício faz parte da trilogia, né, desses três livros que a gente ilustrou, Mais com a Mais da Menos, O Em Meio de Caminha, e o Maurício, que também é um livro que toma como propósito a história e mescla história e ficção, né, para criar uma história muito interessante, que se passa a partir da invasão dos holandeses no Brasil, numa cidade chamada Ilha Maurícia, né, que está ali perto de Olinda e Recife, né, a partir da invasão dos holandeses. A gente trabalhou com a gravura da série Mauritiópolis, do artista holandês Frans Post, também por uma apropriação, e desenhamos essa fonte também, uma outra apropriação, a partir do Gian Battista Bodoni, né, um tipógrafo mestre, né, italiano, que desenhou o célebre manual tipográfico, né, que, para quem gosta de tipografia, é um deleite, é um calhamaço desse tamanho, em várias línguas. E a gente desenhou, então, voltamos para o preceito caligráfico, a partir da estrutura, né, morfológica da fonte Bodoni, a gente redesenhou, mas caligrafiando, né, uma caligrafia. E junto a isso, essas vinhetas, né, essas matrizes aí, que é uma iconografia que mescla com os florões a partir da azulejaria portuguesa, mas também o livro é atravessado por pestes, doenças, desastres, né? É um romance histórico, né, na verdade. Hã? É um romance histórico. É um romance histórico. Então tem, né, tem caveira, enfim, tem todos esses elementos dos mosquitos, das pragas. Aí um pouco os títulos dos capítulos, e nos pareceu interessante reconstruir o texto a partir dessa fusão, né, dos títulos, que cria um texto único. Né? A padronagem gráfica. Sempre revisitando essa tradição da azulejaria, né, do litoral brasileiro, né, da arquitetura no litoral brasileiro. E essa repetição, né, essa seriação, a partir dos pequenos signos que nós estamos desenhando. E eles chegam quase a uma abstração, né, com essa seriação, eles acabam a figuração acaba desaparecendo um pouco, como é o caso desse ratinho aí. Uma folha de abertura de um capítulo com a ilustração, outra, e aí sim termina. Bom, aí nós estamos chegando à última exposição, feita pelo Marconi, pela Fabiola, né, em homenagem ao centenário do escritor mineiro, o grande escritor mineiro, Murilo Rubião, que aconteceu na Biblioteca Pública, né, Luiz de Bessa. Mas o Marconi vai dizer. Né?
Bom, a gente, vamos apresentar aqui então duas exposições, duas curadorias, no campo da literatura, efemérides, assim, em homenagem a centenários de dois escritores. Vou apresentar o centenário da exposição que comemorou o centenário do Murilo Rubião, depois eu vou apresentar a do Drummond, não é isso? Bom, essa aí é a alegria de fazer com a Fabiola Mulan, minha parceira, que está aqui, obrigado. E também é outro desses projetos que caem no nosso colo como um presente. Né? A gente escolheu como casa da exposição a Biblioteca Pública, onde está lá o Suplemento Literário de Minas Gerais, né, fundado pelo Murilo Rubião. E era uma exposição, a gente ficou pensando o seguinte, era no hall da Biblioteca Pública, era a Casa do Livro e da Leitura. Como é sempre um risco, né, fazer uma tradução de uma escrita, de um texto literário para uma exposição, eu não preciso ir a uma exposição para gostar de Murilo Rubião, né, eu preciso ler os contos do Murilo Rubião. Bom, mas me convidaram também a Fabiola para fazer essa exposição, vamos topar a parada e vamos tentar fazer uma tradução de alguma forma para que a gente possa, no mínimo, ampliar o número de leitores desse grande escritor mineiro que estava fazendo 100 anos. Murilo é um contista, vocês imaginam, né, que sinuca, né, assim, como se não bastasse transformar literatura em exposição, né, o conto como gênero literário é mais complicado ainda. Então a gente resolveu, num espaço muito pequeno, que é aquele hall da biblioteca que eu acho que vocês conhecem, fazer uma série de convites e fazer uma série de transbordamentos da exposição. Que ali na exposição a gente teria, sim, né, a gente faria o beijamão, a gente faria homenagem, a gente apresentaria uma biografia, uma cronologia, mas nos interessava muito, naquele momento, criar outras vozes e outros campos, né, de interseção e de fricção assim, com o Murilo Rubião contista. Então nós chamamos uma série de artistas, dois estão aqui, que é a Marilda e o Nelson, né, havia uma bela parede deles com as ilustrações dos livros, né, de uma trilogia que eles fizeram com o texto, né, de três contos do Murilo Rubião, né, nós chamamos uma trupe de artistas também para fazer com que a exposição transbordasse o espaço da galeria e ganhasse a Praça da Liberdade. Vocês estão vendo aí nessa cena, eram dois triciclos com caixas acopladas que saíam articulando várias possibilidades de leitura da obra do Murilo, né, com performance, com jogos literários, com alguns poemas, convidando o público da Praça da Liberdade. Eram microações muito delicadas que atravessavam o cotidiano da cidade, especificamente a Praça da Liberdade. O que eu acho bacana é que o Murilo foi um escritor muito importante para mim, né, com, né, um primeiro livro que se chamava Pirotecnia Zacarias, que é um dos contos, né? Mas é muito impressionante a quantidade de imagem, né, que tem dentro do texto, né? Então, eu quando eu vi a exposição e quando eu li a primeira vez o Murilo Rubião, assim, eu fiquei muito inquieto, porque eu falei, gente, isso é desenho, né? Puro desenho, porque vai pululando assim, imagem, o tempo todo ele vai construindo imagem, né? Os bichos, né, aquelas bestas, as situações absurdas. Eu achei muito interessante como é que, então, a Fabíola e o Marconi fizeram essa transposição para esse espaço positivo, revisitando esses contos e desdobrando esses contos assim, em várias camadas a partir de soluções expositivas. Uma dessas é esse como que você chamou isso? Uma pequena ação, né? Que consistia na instalação de quatro máquinas de datilografia, uma ação tão simples, né? Máquinas de datilografar, e a meninada fica absolutamente fascinada, porque você tinha um conto, né, que era uma cinta, né, com a reprodução de um original, de uma escrita, né, de uma datilografia do próprio Murilo, e que você podia escrever em cima da escrita do Murilo. As crianças adoravam, e o barulho e a possibilidade de escrever e já sair impresso. Uma brincadeira muito simples, mas que cria eixos de conexão, né, entre o leitor e a vasta obra, grande obra, né? Não é vasta, porque o Murilo só escreveu 33 contos, cerca de 33, mas vasta no sentido de qualidade também, né? Uma coisa muito interessante, eu acho que tanto eu como o Marconi, a gente tem muito apreço por esses dispositivos de produção gráfica, né? Então, assim, esse princípio dáctil das máquinas de datilografar,
a fonte OCR que a gente acabou de utilizar e mostrar para vocês, né, que já é um plano mais digital no e-mail de caminha, né, ou a natureza da cultura caligráfica no Ilha Maurícia. Esses dispositivos, esses procedimentos gráficos, assim, nos interessa muito assim, utilizar como instrumental para poder trabalhar, também para sair um pouco dessa vigência do preceito digital. Né? Então, a gente... até brinquei com a Bia, né? Muito em confiança aqui, mas eu vou me autodelatar, que eu fiquei pensando nessa natureza literata, né? Pomposa, né? Desse título, algo pomposo, daquele que... Hã? Daquele, só terminar isso aqui, daquele que realmente compreende, tem o domínio, né? Né, dos princípios da literários, e que eu brinquei assim, de uma gráfica literata vira-lata, né, porque a gente contamina e atravessa, né, essa propriedade da literatura a partir desses procedimentos, das soluções dadas. Como forma de ampliar também outros tipos de literatura, dentro da exposição do Murilo Rubião, a gente apresentou várias, uma rede, né, de amigos intelectuais e correspondentes do Murilo, e a gente queria mostrar para vocês duas cartas que são muito saborosas. Assim. Ao caro Murilo Rubião, visito afetuosamente e agradeço a remessa de o pirotécnico Zacarias. Contos ou poesia? Poesia, porque só ela permite tanta supressão e retomada do tempo e do espaço e o uso que você faz do absurdo nosso de cada dia. Estou ainda muito grato pelo seu rosto no meu Jabuti 74. O José Nava denunciou. Seu velho, Pedro Nava. É lindo, né? Havia essas possibilidades de ler, de ouvir, né? E várias portas de entrada assim, para a obra do Murilo. Conto ou poesia, né? Tava dormindo. Não mostra mesmo, não. Bom, então, o próximo é o Drummond, o Pitiques, mas a gente acho que a gente pode ir passando. Bom, mas só rapidamente aqui para a gente finalizar, Marcelo, o Murilo Rubião, são esses cartazes, como eu contei para vocês, que a gente chamou vários interlocutores, né? Então, como artistas, artistas da história em quadrinhos, ilustradores, performers... A gente chamou um grupo de artistas para fazer, em forma de cartaz, os contos do Murilo. Né? E a história em quadrinho, esses cartazes foram colocados nesses cobogós lá da arquitetura da biblioteca, e as pessoas podiam levar para casa. Né? Esses aqui são dois cartazes que foram apresentados de dois contos murilianos. Havia também aqui a linha do tempo, né? Cumprindo um pouco essa função aí de informar a biografia do escritor. E haviam esses bichos, né, que foram ficcionados para Ana Luísa, esses bichos absurdos, híbridos, né, esses bichos sem caráter, e havia um sistema sonoro dentro deles que eles ficavam conversando, né, com o público. O público se aproximava, né, desses bichos e eles dialogavam. Né. Havia uma instalação sonora que trazia o público para perto. Vamos lá. Terminou o nosso tempo. Nosso tempo? Acabou? Terminou nosso Não, tempo. Então vamos ver se convido. Hã? Não é muito mais, então vamos... Não, Pitiques eu vou passar rapidamente, tá, gente? É uma exposição, eu falei que ia mostrar duas exposições, né, efemérides, as centenárias. Esse é o centenário do Drummond, que o governo do Estado me pediu, e eu dividi essa curadoria com a MAB Betônico, foi, né, em 2000. Aqui está. MAB, está aí? Ei! E foi outro presente que caiu no nosso colo, isso foi em 2002. E, bom, outra vez esse grande desafio, né, Mabe, de transformar livro, literatura em exposição, mas não acabava por aí, porque eles pediram que seria uma exposição para criança. Como que dois artistas visuais se metem a fazer uma exposição para criança, né, de literatura? Né? Não somos escritores, não somos especialistas... Não éramos e não somos, né? Assim, especialistas em literatura, somos artistas visuais. A gente achou que seria muito divertido assim, fazer Pitiques, e de fato foi. Né? Então, mais uma vez, era assim, uma grande experiência, né? Um espaço de experiência, né? Em que a gente trazia assim, a obra drummondiana, né? Celebrava o centenário, mas propunha para o público várias questões, várias ações. Esse é o catálogo que foi criado, né? Foi desenhado por mim e pelo Marcelo, que era composto de várias faces, o poeta de sete faces,
Então a gente fez essa capa com as várias faces do Drummond. Essa era a linha do tempo, ficava passando um trenzinho, eu vou mostrar um detalhe para vocês, na linha do tempo, né, o maior trem do mundo, né, aludindo a, né, a ação danosa, né, e depredatória da Vale do Rio Doce na fisionomia e na geografia de Itabira do Mato Dentro, né, nossa cidade natal e também do Drummond. Também da MAB, porque a família, né, dela também vem toda de lá. E havia essas ilhas, essas baias, onde você podia datilografar, ouvir, escrever, carimbar. Né? Esse é um detalhe do trenzinho, né, passando pela biografia do poeta. A experiência dessas escritas que iam se acumulando ao longo da exposição. Havia um grande... aquela lá que eu acho linda, que ela fez, aquela criança que escreveu, volta lá, que fala, papai... É a primeira vez que eu escrevo um poema. É. Havia um grande tapete feito pelo Projeto Fred, né, que os presidiários fizeram, esse tapete super colorido, essas boias de caminhão, que haviam fones de ouvido, que você ouvia o próprio Drummond, você, né, se espojava ali, ficava em contato com a voz, com a sonoridade, com a poética, né, do Drummond, uma certa desconstrução de certos poemas. Então, havia uma série de experiências na Grande Galeria do Palácio das Artes, que a gente, completamente sem linearidade, sem compromisso, né, de mostrar, né, mesmo porque seria absolutamente ineficaz a obra do Drummond. Mas é muito bacana, né, pensar assim, dois artistas relendo, né, de uma maneira muito livre, né, todo o estatuto, né, do pensamento modernista drummondiano. Isso é muito genial. Essa oficina do Memória Gráfica era uma oficina de monotipias, que a gente chamava as crianças para desenhar a face do poeta, né, a caricatura. O Drummond fazia a autocaricatura e gerou uma série, né, linda de imagens, de faces, né, do Drummond. Foi realmente muito lindo. E, recebendo o público, haviam esses personagens, né, esses bonecos grandes bonecos articulados, que eram bonecos falantes, né, que foi feito pelo Guigui, pelo Agnaldo, da Tractana, né, um bonequeiro, um mestre nesse ofício de... E era bem, bem bonito. Perguntas aí? Perguntas, não? Esse é o livro de mim, de 1999, esse livro que eu produzi lá na escola, no Conservatório de Artes do Livro, em Barcelona, em 1999. Eu deveria estar cuidando da minha tese, mas eu editei 7 exemplares desse livro. Um deles está na coleção do MAP, que vai ser mostrada nessa exposição proposta pelo Amir. Então, são 6 exemplares escritos, impressos, editados, assinados e numerados. Por que eu estou dizendo isso? Porque me interessava muito, nesse momento, passar por essa sequência, né? Com todos os componentes que a gente pensa até o livro existir. Eu nunca tinha tido essa experiência como escritor, como editor, como impressor, né, como artista gráfico. Então, foi a primeira vez realmente que eu não encomendei, assim, que eu não fiz só o projeto gráfico, mas que eu fiquei a cargo, né, de todas essa produção gráfica. Então, eu fiquei 3 meses produzindo em tipografia esses 6 exemplares. O livro de mim, ele é composto por uma biblioteca, um inventário de tipificações de livros existentes, e ele tem, obviamente, como vocês já devem ter percebido, essa relação desse jogo poético entre o livro objeto e o livro, que vem do verbo livrar-se de si mesmo, né? Há uma questão aí ligada a um certo expurgo, né? A produção, por isso que eu estraguei aquele R lá da trufa tipográfica, que eu estava descansando desse livro infernal, porque eu tinha que fazer todo um cálculo tipométrico dessa colunagem, um alinhamento à direita, que vocês estão vendo que está muito mal feito. Eu imprimia um livro, a ideia era um pouco, conceitualmente era essa, materializar a impressão de um livro, o livro, por exemplo, esse aí, qualquer... passa aí, Marconi. Por exemplo, o livro Aquerônico, né, ele é todo feito na língua espanhola e o título do livro em português. E depois que eu imprimia o livro Aquerônico numa única página, eu tinha que subir a colunagem no molde tipográfico para imprimir o próximo livro, que era o livro Arquetipo, né? E assim vai. Então, ele foi impresso num papel translúcido que criava essas camadas, né, quase como um hipertexto, ó, que esse empilhamento de livros ora subia e ora baixava, né? Então, durante 3 meses, eu fiquei constituindo essa biblioteca, imprimindo essa biblioteca, a minha biblioteca de livros,
E depois eu convidei, um projeto que ainda está em curso, eu estou fazendo o livro de leituras. O livro de leituras, eu empresto o livro de mim para o leitor, com uma condição, que ao final ele me devolva uma leitura em livro formato. É, então eu já tenho muitas leituras e espero, em algum momento, poder publicar o livro de leituras. Vamos pular para o 17, Marcelo, e a gente finaliza. Top? Passa o detânico. Não. Que pena. Não. Nem o Brusque, eu já falei, não vou falar do Brusque. Poxa, vou falar de você. Passa o Brusque, esse é lindo esse projeto, é muito rápido. Cuidado. Coitado da plateia, estou cansado. Então, nada. Quem mandou vir? Rapidamente, gente. É outra exposição do Museu de Arte da Pampulha, né, 2010. Né, eu já falei do Brusque. E eu resolvi, como curador, que a exposição ia começar antes da própria exposição. Né? O Brusque, ele dinamitava esse sistema da arte, né? Essa cadeia da arte, os espaços protegidos, o museu. Ele não estava nem aí para o mercado de arte, ele virava as costas para tudo isso. Falei, bom, eu, como curador, eu tenho que dar voz ao artista. Então, resolvemos encaminhar via correio. Cadê a... Depois eu... Língua poética. Cadê a língua poética? Essas são duas visadas da exposição. Tá? E são duas propostas, uma feita em tipografia, outra feita com colagem e carimbo. Isso foi pelo correio antes da exposição abrir, sem nenhum crédito ao museu. Isso ia chegando na casa das pessoas, acho que de 1.000 ou 2.000 pessoas. Não eram convites, eram obras, porque o Brusque trabalha com o sistema da arte correio, com métodos gráficos, e aqui carimbo, tipografia, colagem. Né? Portanto, as pessoas que receberam isso receberam obras do Paulo Brusque. Né? Para depois, né, anunciar a exposição. Esse é o convite, e o Brusque fez essa brincadeira, ele pegou o convite, o verso do convite, e fez a língua performance, que ele entinta a própria língua e começa a carimbar as superfícies, na bufada mesmo, no tinteiro, e ele vai carimbando e vai escrevendo com a própria língua, fazendo essa performance. A gente esqueceu de colocar um poema dele que eu adoro, assim, que é muito irônico, que é o Poesia. O Poesia é um envelope de sal de fruta, Eno, e que ele, né, denomina de Poesia. Essa é a fachada do museu. Né? O Brusque tem um trabalho chamado Classificados, em que ele dispara poemas nos classificados de jornal. E ele fez esse poema especificamente aqui, para Minas Gerais, chamado Saudade. Ele diz: saudade não é apenas um bairro de Belo Horizonte, é uma proposta, um sentimento, é arte. Paulo Brusque. Isso foi injetado, então, como tijolinho nos classificados. Isso eu acho muito interessante, né? Assim, subverter esses lugares, né, que têm presença literária, né, e pensar nesses tijolinhos que anunciam serviços ordinários, introjetar essa micropílula, né, assim, de poesia. Né? Para entrar na exposição, o público tinha que pisar nesse poema, né, que dizia: atenção, cuidado com o vão entre o trem e a palavra. Era vinil adesivo aplicado no museu. Então, a exposição toda lidava, né, com essas nuances, né, com essa tangência, né, com a literatura. Você vai falar desses? Não, esses são os tipos híbridos. Acho que é um trabalho muito visto. Esse é o Água. É muito simples. Assim, eu pego as letras, não as palavras, eu pego letras separadas e trabalho com o princípio também da legibilidade, que diz que, se você seccionar a letra de maneira longitudinal, der um corte ao meio, né, separar em duas partes, a parte superior é onde reside o maior grau de legibilidade. E os designers de tipo, quando vão desenhar uma nova fonte, prestam muito mais atenção na hora de desenhar e esculpir a letra na parte superior do que na parte inferior. Façam essa estética, é impressionante. E aí o que eu faço é esgarçar e tensionar esse princípio da legibilidade. Eu secciono e vou criando esses jogos, essas permutações, até que uma nova palavra aparece para mim. Então, essa palavra água apareceu a partir dessa secção. Né? E volta os outros. Não, esses dois, né? Você está frenético. Calma. Vamos chamar um tempo itabirano, não é, Dar? Volta nos originais, esses que eu mostrei na minha exposição individual, né, o folha, falha, fúlia, queda e pedra, né, que foram palavras que foram aparecendo. É muito interessante como é que isso cria uma espécie de taquicardia no leitor, né, assim, como é que começam a aparecer palavras dentro da palavra. Né, e me interessava muito essa relação. Mostra a próxima imagem.
dessa relação assim, da ocupação espacial, né, assim, dessa espaço da galeria, do espaço positivo que se vira uma página expandida. E eu fiz a articulação entre água, pedra, queda e esses jogos poéticos da pedra que bate na água, enfim, da queda da pedra na água, da queda da água, enfim, há muitas camadas que o próprio leitor pode, então, trazer como campo livre de leitura, né? E eles são feitos em acrílico, são cortados a laser e montados. As partes são todas soltas, é um quebra-cabeça. Assim, a qualquer momento, essa estabilidade da palavra, ela se esgarça, ela vai embora. Bom, vamos finalizar, então, convocando o Guilherme Mansur, né, parceiro, né, tipógrafo, artista gráfico, poeta de Ouro Preto. Ele me convidou para fazer um livro chamado Bandeiras, Territórios Imaginários, que lidava muito com essa questão da periferia e centro, em que ele vai misturando as bandeiras e vai mesclando e fundindo o nome dos países. Então, eram bandeiras que ele vai mesclando e vai fundindo. Bom, é isso, é lindo, porque ele é um projeto gráfico feito a muitas mãos, né? Temos um conjunto. Acho genial essa proposta. Marconi podia mostrar, vai mostrar aí como é que esse projeto foi gestado e como é que o Mansur, que também é um poeta muito polissêmico, assim, né, manda então essa construção desses novos territórios, né, reconstituindo essas geopolíticas implodidas a partir, né, fronteiriça a partir dessas geografias expandidas, que ele mescla um território com o outro, criando essas vizinhanças cromáticas, né? Genial, barreira, né? Em tempos de barreiras e muros no mundo, né? É um trabalho muito forte, né? Ele não só transformou em livro, mas também realizou a bandeira e que eram instalados nessas cidades. Esse é o projeto, gente, que chegou de Ouro Preto para mim via correio, que eu acho uma belezura, assim, né? É um projeto do rascunho do próprio Mansur. Né, que cria essas páginas dessa fusão entre as várias bandeiras, as várias geografias, né, forçando fronteiras, né, implodindo, estabelecendo vizinhanças. Mistérios gozosos. Obrigado, gente. Obrigado demais. Bom, se alguém quiser perguntar alguma coisa, se ainda houver tempo e disposição. Muito bem. Vamos. Espera. Vamos agradecer e reiterar nossa alegria, né, e dizer assim, de fato é a primeira vez que eu e Marcelo sentamos juntos para pensar nossos projetos, para apresentar nossos projetos, nossos programas. Então, assim, obrigado pela paciência e espero que né, essa conversa, esse bate-papo tenha apresentado de fato essas fricções, essas zonas de contato entre a literatura e as artes gráficas de duas pessoas que não são escritores, mas que adoram a literatura. Tá, boa noite para todos.